esse aqui tá com luz, lanterna. Não dá pra ver essa direita ardendo. Dá pra ver meu cachorro ali. Vocês também que ele tá machucado na cabeça? Pera aí, deixa eu dar um zoom aqui. Ai, vai, deixa a câmera pegar melhor. Bora. Pera aí, deixa eu botar a câmera normal de volta. Isso aqui não é sangue, é remédio que tá na cabeça dele, galera. É um remédio. É um remédio, galera. Ó, sabe quem fez isso? Olha lá quem fez isso. Ó o povo que fez isso com ele. Ó o povo que fez isso com ele, galera. O Biscoito, o Diego, a Mel, a Frozen, que é a brancona ali, ó. E ela foi o que fez mais ainda. Nós temos que levar pro médico, o veterinário. E a veterinária arrancou os pelos infeccionados. Agora que ele viu qualquer barulho dessa grade aqui, ele vem pra cima. Vocês querem ver? Duvida, ele tá lá. Ó, Bob! Ó, Bob! Olha, eu sou lindo, Bob! Ô, Bob, vamos começar, nenê! Vamos começar! Ó, nenê! Ó, nenê! Ó, nenê! Vem morar no palácio da Rosa Quartz! Vem morar no palácio! Você já assistiu Steve Bebês? Ei, vamos esse cachorro aqui! Acesse Steve Bebês. A veterinária falou que a raça dele é pitbull, serve com o pastor irmão. Acertei. Ah, Babi. Você é lindo demais pra sofrer as coisas com essa. Ai. Ele quer me morder. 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 Vou dar um corte. Botamos vídeo. Botamos esse cachorro quase me pegou. Dá pra ver que ele é bravo. Peraí, vou dar até um zoom nele pra ver se vocês veem. Tá. Deixa eu câmera melhor. Estão vendo ele? É ele. O bichão. Venha morar no palácio da Rose Quartz. A Rosa é diamante rosa. Tio, é diamante rosa. E tio, oi pros inscritos. Tio, fala oi pros inscritos do canal. Quase ele me pegou, cara. Quase ele me pegou. Quase ele me pegou. Sai, cachorrinho. Sai, cachorro. Venha morar no... Tem uma ladrona de vídeo aqui, ó. Ela tá falando aqui, ó. Ela tá falando aqui, ó, galera. Já tá gravando faz tempo. Ela aqui, ó. Ela aqui, ó. Ela aqui, ó. Ela aqui, ó. Tu viu? Vocês viram? O cachorro foi igual o Não. Ai. Eu vou quando quiser. Você não manda ele. Não é o cachorro, não é o gatinho. Socorro. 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 Venha morar no palácio. Tá pela cara, bichinho?
Mostra a cara. Mostra a cara. Não, ele tá com medo, galera. Isso aqui ele não tem medo. Ele já só tampando a cara. Você tá meio, ó. Mãe amorosa. Vou te soltar, Cafá. Me ajuda. Vai? Então você vai ter que... Mas então você vai ter que ir ali e balançar. Bora nós dois ali e balançar. Quem ele pegar, ele pegou. Vai, vem. Vem. Vai, vai. Vai. Fique mal. Meu amor. Good morning. Oh, good morning. Good morning. Subscribe. Vou cortar o pelinho da cabeça. Ai, caramba. Aqui. Ó, mãe. Bate no bebê. Eu sou o papi. Esse machucar a cara foi os cachorros que fez, galera. Não foi nós, não. Esse braço aí também. Todos os machucados foi ele. Cala a boca, cachorro. O bicho meu. Não tô te passando. Tá me dando te segurar. Tá bom? Não tem pra chorar do pai, do meu irmão e o meu Toninho. Tá bom? Não? Ele bibica. Tá bom, gente? E também. Esse machucadinho foi os cachorros machucou um pouquinho. Daí a mãe teve que tirar o paninho. Aí ficou assim, gente. Então tá o like no vídeo, se inscreve no canal para melhorar. E eu picar por tudo se você fez pra mim, gente. Picata, tá, gente? Que emocionante, galera. Um cachorro com o cara rasgado falando. Nunca vi isso. Ó, mas... Tu viu isso? Sai do meu vídeo, ninguém te chamou. Posso casar com você? Bam, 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 se quer, bam, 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 se quer, bam, bam, bam. Galera, esse foi o vídeo. Respeita o cachorrinho que tá com a cara rasgada. Deixa eu Por falar, favor, galera. Deixa eu falar. Então inscreve no canal pra me ajudar, tá, gente? E eu vou dormir um pouquinho, fui. Esse foi o vídeo e nós foi.